Aí pessoal, dia de grau hoje, vou passar para vocês aí como é que eu dou talento, qual o tipo de produto que eu uso, beleza? Pessoal, tem muitas pessoas que ficam me perguntando como é que eu faço para manter o motor do carro sempre limpo, mesmo que não tenha aquele brilho, mas com uma boa aparência, porque tem muitos motores que você abre o cofre e o carro está todo imundo. Toda vez que eu venho lavar o carro, eu faço esse procedimento. Apesar que o módulo do carro está aqui, ele não é a prova d'água. Ele é a prova respingo d'água, é diferente, tá? Então, vou mostrar para vocês o processo que eu faço aqui. Toda vez que eu venho lavar o carro, eu faço isso. Beleza? Não esquece de usar máscara, isso aqui é importante, vamos se proteger. Beleza? Vou ligar o jato aqui, pessoal. Tá aí pessoal, bati água no motor. Esse é todo o processo que eu faço, porque como é jato, é mais vapor de água que sai, tá? Nunca tive nenhum tipo de problema, sempre bati água no gol assim, sempre bati água no motor da Maroc assim, nunca tive nenhum tipo de problema. O que eu não faço é pegar a mangueira e encharcar. Isso aí realmente eu não faço, porque como a mangueira é diferente do jato, isso aí sim vai danificar todos os componentes eletrônicos do carro. Beleza, pessoal? Vamos dar continuidade aí. Outra coisa, pessoal, pra quem não viu o vídeo, ó aqui, ó, o carro com a pintura descascando aí, ó. O carro não tem 3 meses de uso, o carro é 2020, olha a situação que tá. Não justifica, né? Tá aí, pessoal. O carro já foi todo ensaboado. E já passei diesel no carro todo aí. Beleza? Aí agora o processo é tirar o diesel com o jato e secar. Beleza? Tá aí, pessoal. Toda a camada do diesel já foi removido no jato. Eu particularmente gosto de usar diesel porque remove toda a sujeira, a borra do asfalto que fica no carro. E caso algum de vocês aí tenha algum outro produto que gosta de usar além do diesel, até o querosene eu não gosto de usar, mas se alguém tiver algum outro produto além do diesel, passa aí, manda aí nos comentários, beleza? Aí pessoal, eu peguei uma microfibra que eu deixo aqui dentro do carro mesmo. Apliquei um produto que ele é bactericida e germicida, tá? Esse pano, lembrando que esse pano aqui eu utilizo para limpar apenas a interna do carro, tá? Eu não utilizo para passar em outras partes externas, porque pode danificar. Vamos supor, você passa numa porta, você vai enxugar o carro, você pensa que tá limpo, aí tem aqueles cristalzinhos de areia, de qualquer outro material que seja. Aí você vem, passa no seu painel do carro, passa em qualquer outra parte, danifica. Então o ideal é você pegar apenas um pano seu para limpeza interna mesmo. Passo aqui nas partes internas, laterais, colunas, painel e volante. Beleza, galera? Tá aí, pessoal, um problema crônico em toda a linha Volkswagen, não só na linha TSI. Aqui ó, ó o nível que tá
o líquido de arrefecimento, tá? Se eu for tirar aqui essa tampa, ele vem, a água sobe, o fluido sobe para o nível normal. Mas como ele está pressurizado, ele está aqui, ó, no mínimo, tá? Quando o motor do carro estiver frio, eu vou fazer esse teste e vou mostrar a vocês. Beleza? Mas fica a título de informação, esse problema crônico que não é para acontecer. Alguns técnicos falam que é porque as mangueiras se dilatam e tal, e aí o líquido de arrefecimento se espalha pelo carro e acontece isso. Mas a meu ver, isso aí não é normal, beleza? Aí pessoal, o carro está finalizado. Foi só uma lavagem simples. Não passamos nenhum tipo de produto especial. Só sabão, diesel. Tá? Em breve a gente vai fazer um polimento aí. Polimentozinho técnico para dar uma levantada na pintura. Apesar que a pintura do carro tá excelente ainda. A gente vai fazer para dar uma melhorada, beleza? E aí eu vou passando para vocês. Tá aí pessoal, será que vai pegar? Bate água no motor, vamos ver. Tudo certo. Beleza, pessoal? Considera se inscrever, deixa aquele like, que ajuda bastante. Valeu, aquele abraço.